É seu nome, parceiro? Mike Sinuquinha. Você pretende jogar aí contra o Baianinho de Mauá? Tu vai jogar contra ele? Quantas partidas? Quantas partidas? Partida, eu não sei não, ainda aqui. Ainda vai acontecer. Tu mora onde? Tu mora onde? Aqui em Paulo Afonso. Ah, tu é daqui de Paulo Afonso? É família do Baianinho? É não. Tem quantos anos? 11. Daí quantos anos você joga assim? Eu faço 3 anos. 3 anos. Aí quem é que incentivou você a jogar assim? Ou você já jogava? Meu amigo. Teu pai acompanha assim? Porra. Acompanha, né? Aí galera, chegou o Baianinho agora ali, ó.